novas passarelas de acesso e muito mais. Para a conclusão da reforma, nos dias úteis, os trens para todos do canal de Eurovolta vão respaldar a estação Sul-Sol. No período da noite, a partir das 21 horas e 30 minutos, os trens para dois sentidos Santa Cruz e Jardimino farão parada na estação Praça da Bandeira, que estará fechada a partir deste horário. No entanto, os trens passam a parar na estação São Cristóvão, na plataforma 2, para entender melhor as mudanças dos dias úteis. Acesse o nosso site supervia.com.br ou ligue para o Supervia Fone no 0800-726-9494. Plataforma 11, linha K. Trem com destino a Belo Roxo. Plataforma 11, linha K. Trem com destino a Belo Roxo. Embarque somente nos carros da frente. Partirá em aproximadamente 6 minutos. O trem com destino a Gramacho vai sair da plataforma 12.